airbag era outro homem, zero ar, viu? Quê? Mantenha sua. Se fique seguro, basicamente. Ai, meu Deus! Tá preparado, Diogo? Bora. Tô me tremendo toda. Dessa vez. Muito, muito diferente. É, gostoso. Boa. Por que que não tá descendo? Primeira vez foi muito mais intenso. Não foi dessa vez, os juros continuam. Mas aqui. Quero ver minha cara, que eu subi de boa. Mas quando bate lá em cima e volta, dá um. Vai, Diego! Não, é muito de boa. Eu vou contigo de novo, sério, é gostoso. Mané, quer acabar contigo? Não foi dessa vez, os juros continuam. Bora, cara! Ué, tranquilão, mané. Vai, pode dar a minha. Vambora! Porra, mané, tem que vir, mané. Vambora, não é ruim, cara! Vive isso, eu vou de novo! Cara, a primeira vez foi pânico, agora foi, porra, tranquilão. Porra, aqui meu olho, sai lágrima. Hã? Parece que não foi tão. Não, a subida... Quando...